ver o jogador que quer dinheiro, quer dinheiro, quer dinheiro. O Júnior não era bem assim. Quer dinheiro, quer. Mas primeiro ele quer um lado profissional, o lado correto. Flamengo Internacional. Flamengo, na época, dava 25% da arrecadação líquida para a premiação dos jogadores. 15% se empatasse. E 0% se não ganhasse. Era o critério. Paulo César Carpegiani fez a preleção, nós assistimos essa preleção. Eu, ele, não sei mais quem. Eu quero falar, Antônio Augusto, olha, eu quero dizer a vocês, aos jogadores todos, então, se vocês ganharem, vocês vão ter mais X. Para quê? Presidente, com todo o respeito, não, o senhor não vai oferecer nada, o senhor não vai dar nada. Nós não queremos nada. Nós vamos entrar em campo e vamos ganhar. Quando tiver um título, se o senhor quiser mudar, o senhor aumenta. Não faça isso. Não faça isso. Dona Augusta estava oferecendo um quanto a mais. Como estímulo, né? A intenção era a melhor possível. Ele recusou. Eu tentei de todas as formas. Valdir Amaral, da Rádio Globo, já falecido, me ajudou. Tentou ajudar com os patrocínios que a rádio tinha. A Adidas chegou a oferecer um contrato ao Zico, exatamente igual que ele teria lá fora. Estava vendido, não tinha mais jeito. Essa que é a verdade. As tentativas foram em vão. A negociação já tinha sido concretizada. Antônio Augusto achava, passado mais não sei quantos meses, o Zico estaria livre. Então fez a negociação e eu sei que foi vendido por 4 milhões de dólares na época. E minha participação foi total, chorei. Eu era presidente do conselho. Quem praticamente fez a venda fui eu. Foi meu conselho. Conselho deliberativo. Assumi porque Antônio Augusto não suportou a crise instalada na Grávia. Invadiram a Grávia, fizeram diabo, quebraram. Eu não podia vender o Zico. Ele achou que por bem, nem me comunicou. Comunicou depois. Que ele não ia continuar. Ele não continuou, eu não imaginei que ia cair para mim. Gilberto Cardoso, filho que está aí. Não, tem que ser você, tem que ser você, tem que ser você. Eu não quero ser mais, já passou meu tempo. Juro, eu não queria. Houve a tentativa de colocar o Mota. O Mota seria o candidato natural e ganharia. Ele não quis. O culpado foi ele. Ele era tido como presidente. Foi quase 50 dias, não chegou a 2 meses. Até ser formalizada a minha candidatura. Eu fui candidato. Apareceu o vice-presidente de esportes amadores, acho que Raul de Melo Ego. É Raul, filho dele. Foi candidato, mas eu ganhei a eleição. Fui eleito meio um pouco contrariado. Eu não tenho aquela vibração para ser naquele momento. Em 85, 86, no período era 2 anos. Fui candidato único. Essa não tem nada igual. Mas a grande razão da volta do Zico, quem fez foi o Rogério Stenberg. Foi à Itália algumas vezes. O Zico ajudou muito do lado de lá também, baixa isso, baixa aquilo. Eu nunca tomei porra na minha vida. Nunca. Mas no dia que o Zico anunciou que estava acertado e ia voltar, pô, os torcedores me levaram para o Mário ali no Leme. Eu tomei todas, não foi capinha, todas os aperitivos mesmo. Na hora eu não senti nada, não. Comemorando, horas, fui para casa de madrugada. No dia seguinte eu acordei e não levantava. E a volta dele foi muito bonita. Foi do Galeão até a Cláudio Coutinho. Marcos Jair conseguiu fazer o jogo, o SBT que deu, hein? Tem foto minha, o Zico e Maradona, eu tenho foto junto. No meio, eu tô no meio dos dois. Rogério Stenberg, uma das pessoas mais ilustres e inteligentes que eu conheci. Quem trouxe o Sócrates foi ele. Foi o Flamengo, através dele. O Sócrates, eu tinha dúvidas. Não pela pessoa, porque eu me tornei grande amigo dele. Não era um atleta, eu não sou atleta, eu sou inteligente. Ele falava. Uma vez Flamengo, sempre Flamengo. Não tem nada de ninguém igual, Leandro. Leandro, para mim, é o melhor jogador do Flamengo. Com todo respeito ao Zico. É o jogador de mais habilidade, de mais inteligência. Tudo. Completo. Eu estava na presidência e acumulando a vice de futebol. O Leandro ia acabar o contrato. Eu tinha que renovar o contrato. Veio o Leandro. Veio com um advogado. Demorou. Leandro, fala, pô. Eu preciso renovar e botar teu contrato para a federação.
Ele olhou pra mim, olhou. Presidente, você vai me enganar? Eu, claro que não, Leandro. Eu vou te enganar, eu te amo, pá, pá, pá. Você não é branco. Você é maluco? Você não é branco. Tu faz o que o senhor quiser. Assinou em branco. Eu tive que dar um contrato melhor do que eu imaginava. Ele não pode me ver. Leandro, 86, vamos lá. Toca o telefone, um dia celular. Telefone fixo. A mãe do Leandro, de Cabo Frio. Leandro, tá sabendo o que é não. Leandro morava na Fonte da Saudade. Leandro não quer viajar. Não quer ir pra seleção. Tem gente, tem torcida, tem imprensa, tá todo mundo lá. Então eu vou pra lá. Cheguei lá, me abraçou, chorou. Leandro, não faz isso, Leandro. Pô, você tá convocado. Não, não quero. Você vai e sai lá. Passado menos de meia hora, quem chega? Zico e Júnior. Os dois já uniformizados, uniforme da seleção. Já tinham feito check-in. Zico fez de tudo. Fez de tudo, tudo, tudo. Deus. Chorou, olhando, falando, você é meu ídolo, não faz isso, eu não quero ir, não quero ir. Todo mundo atribui ao negócio do Renato. O lance do Renato, a folga da seleção em Belo Horizonte. O Renato carregou olhando, tava bêbado. Leandro é porre barato. É porre barato, você bebe qualquer coisa e fica de porre. Eu fui pro Galeão. Entendeu? Aconteceu isso com o Leandro. Você não é obrigado a aceitar o que eu vou lhe pedir. Mas se você não aceitar, não tem nada. Não desliga o Leandro hoje. Desliga se for necessário quando você chegar lá no México. Eu vou voltar lá. Vou tentar convencer o Leandro. Se eu conseguir, pode, não conseguir. Atribuiu ao Renato. Não tem, ele falou, não tem nada a ver com o Renato. É problema técnico. Voltei. Falei com a mãe dele. Não teve. Ele não quis ir por causa do Renato. Ele não fala, mas é por causa do Renato. Seja na terra, seja no mar. Quem deu o nome de Central Major Geral foi o Márcio Braga. Márcio Braga em 88, em homenagem não só a mim, mas a todos que fazem, compõem a base. Eu agradeço muito a ele. Depois de colocar a minha estátua. Eu falei, a estátua, quando o cara morre, não, você é um legado e tal. Eu, obrigado, eu agradeço a todos que levaram. Jorge Rodrigues foi quem me deu a estátua, gastou, pagou. A história do seu treinamento, ela ocorria já antes de eu assumir a presidência, que eu não me conformava que a base não tivesse onde jogar. Joga aqui, joga lá. Não tinha lugar, não tinha campo, treinamento na Gávea. Era um problema permanente. Quando eu assumi, tinha dinheiro em caixa. Venda do Zico. Porque é uma área para fazer um treinamento para a base. Eu frisava sempre. Nós tivemos, sem exageros, mais de 50 propostas. Passados uns 3 meses, eu falei com o Gilberto e com o Mota. Pedi para eles excluírem. Vocês são engenheiros, eu não sou engenheiro. O que eu acho que não deve, não vale a pena nem visitar. Excluíram. Sobraram 14. E saímos visitando. No final sobraram 2. Sobraram esse e sobraram o outro que o Gilberto gostava mais, que tinha mais edificação. Mas tinha um nome esquisito, eu não gostava. Era até mais próximo da Gávea do que esse. Esse era mais bonito como é. Como era. Lindo, muito mais bonita a área, muito lindo. 173 mil metros quadrados. Eu não sabia que era um aviário. Só soube depois, né? E assim foi feito e foi aprovado. Chamamos os proprietários, os espanhóis. Pagamos a vista. Tinha dinheiro para cash. Nem lembro o valor exato. Primeiros 3 campos, Beto Cardoso, na ocasião, chegou a fazer o... Drenagem. A drenagem, é isso aí. Márcio Braga fez muita coisa. Depois a Patrícia Amorim, de quem eu sou amigo, gosto muito dela. O avanço aqui da coisa foi feito pelo Vanderlei Luxemburgo. Ele que conseguiu convencer a Patrícia, na ocasião, de alugar containers para que os profissionais treinassem aqui. De uma situação passada, abaixo do Bandeira de Melo, através do Globo, é que evoluiu bastante, fazendo um núcleo primeiro lá onde abriga hoje os profissionais, que na verdade nós temos 2 centros de treinamento. Nós temos 100 profissionais, mas eu sempre falo nas reuniões que a base é a razão de tudo. Consagrado no gramado, sempre amado, mas... Até 82, o Conselho Nacional de Esporte, que existia, não existe mais, impedia, era proibido botar propaganda na camisa. O Marco Aurélio Moreira Leite, meu grande amigo, não pode manchar o manto sagrado, o outro não sei o quê. Meu filho, Ronaldo Elal, ele tinha 25 anos, ele veio, papai, vou votar contra. Vota como quiser, nada pessoal, vota contra. Ele era conselheiro como é até hoje. O Gilberto Cardoso Filho, não tinha a amizade que tem hoje, foi à tribuna e falou, é por essa camisa que eu perdi o que eu mais amava, meu pai.
contou aquela história do basquete. Se a lei mudou, o Flamengo tem que ter o melhor. Bom, essa é a história para a aprovação de poder botar publicidade na camisa do Flamengo. Chegou 84. Kleber Leite, meu grande amigo Kleber Leite. Alguns não gostam dele, mas eu gosto dele. Um grande radialista, grande homem, presidente do Flamengo. O Kleber veio a mim, me trouxe a ideia da Lubrar. Eu sou fanista. Eu sou norte-americano nascido, mas eu sou brasileiro. Eu não tenho ações da Petrobras, não. Mas sou fã da Petrobras. Eu achei a ideia espetacular. Mas essa aí, todo mundo vai aceitar. Falei pro Kleber, vamos fazer o seguinte. O Flamengo estava na Libertadores. Porque nós tínhamos ganho o Brasileiro em 83. Em 84, vamos disputar a Libertadores. Vamos botar o Brax por um período experimental. O que você acha? Foi uma ideia. Levei para a diretoria, foi aprovado. O Brax muito feia. Era preto, era feio. E nós não chegamos ao final, porque as regras da Libertadores na época eram diferentes das atuais. O Grêmio tinha sido campeão do mundo em 83. E não fomos favorecidos. Fizemos um jogo esse, perdemos para o Grêmio lá em Porto Alegre. E ganhamos do Maracanã e fomos fazer um jogo extra no Pacaembu. Foi a maior invasão de torcida do Flamengo fora do Rio de Janeiro. Foi lá. Eu ajudei. Tudo. O Grêmio jogava pelo empate. 1-1, mais 30 minutos, 0-0. Prorrogação. E perdemos. Fomos eliminados. Chorei feito um babaca. Chorei. Porque eu pensava que tinha que ia ganhar. E segundo eu sei pelo próprio Kleber e outros, que é a publicidade em camisa mais longeva do mundo, não é do Brasil, não. Fiquei muito triste quando saiu. Porque estava incorporado no Brax Flamengo. Ele é fibra, muita libra, já pesou, camisa vai morrer. Quando eu cheguei, o evento já estava. Com vários campeões de 83. Zico ia ser. Eu falei com o Zico, o que você acha do Bebeto? É um grande jogador. O Zico falou para mim. O Bebeto morava no Riviera Del Fiore, sozinho. Tinha um cozinheiro chamado Moon. Mas Bebeto quer a comida da mamãe. Bebeto quer uma namorada só. A Denise, eu fiz ela jogar voleibol no Flamengo, engraçado. Fui com o Bebeto, conheci a família do Bebeto. Casa de baiano. Entra, gente, sai, gente, festa. Papagaio que estava mentindo, papatinha, papagaio. Mengo, seu Wilson e dona Carmen. Comecei um trabalho de persuasão para trazê-los para o Rio de Janeiro. Trabalho meu. Não, vamos não. Olha pro Bebeto, pode ganhar mais dinheiro. Liguei pro Joel Tepé. Falei, Joel, tô aqui e eu quero trazer a família do Bebeto pro Rio de Janeiro. E para convencer, eu tenho que aumentar o contrato do Bebeto de 1 ano para 2 e tem que dar um dinheiro a mais. O contrato era de 1 ano. Passar para 2 anos. Tá bem. Faz assim, Joel me ajudou. Joel, mago das finanças. Resolveram aceitar meu convite, vieram, compramos uma casa. Mudou tudo. Mas o Flamengo foi campeão em 86, foi campeão em 87. O Bebeto melhorou de futebol dele, é isso. Ele sabe. Me chama de tio até hoje, chama de tio, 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 tio. Me ama. Essa foi uma das maiores de todas. Eu era vice de futebol. O último jogo dele. Ele fez um gol no Coreiro do Fluminense. Depois nunca mais jogou no Fluminense, porque ele foi dizer que era uma honra receber o gol do Zico. Zico fez o gol, estava combinado que no segundo tempo ele ia sair. O Tele estava do outro lado. Ah, meu pai, são coisas do futebol. O Zico saiu, foi aplaudido e tal. O imprensa segurou, ele veio até o banco. Levanta, vem cá. Pegou a camisa, é sua. Chora até hoje. Está comigo. É muito bonito. É um gesto bonito dele para mim, comigo. Zico é uma pessoa diferente. Zico é o grande ídolo que eu tenho no futebol, com todo respeito aos demais. É o ai Jesus, eu teria. O Adriano era lateral esquerdo. Vocês sabiam disso? Eu sou uma das razões dele ser o centroavante que foi. Eu e os treinadores, claro, e ele próprio, né? E o lateral esquerdo é aquele rapaz alto, 17 anos, esguio, era o Adriano. Eu queria saber, quando cheguei, né? Mas eu fui pegar a ficha dele. Ele ia ser dispensado. Falei com o treinador da época, Carlinho. Não era o Carlinho Violino, é outro Carlinho. Não tá trabalhando mais. Aquele rapaz assim. Você pode colocar experiência na meia esquerda? Eu pedi. Em 99, o melhor jogador do mundo foi Rivaldo. Foi eleito o melhor jogador do mundo. Ele lembrava. Ele botou direto de atacante. Chamei o treinador.
Manda o atleta vir conversar comigo. Veio o Adriano. Adriano não é Adriano. Adriano, 17 anos. Eu, um senhor, há 20 anos mais novo do que estou aqui agora. Hoje eu tenho 87, eu tinha 67. Eu posso conhecer teu pai? Ele pode vir até aqui? Pode. Você pede para ele vir aqui. E veio o seu Almir. Falei, eu acho seu filho muito tímido. Ele era muito tímido na época. Não, eu quero, não quer mudar de posição. Não, pelo amor de Deus, deixa ele, sei lá. De fato, o Carlos César Custódio, treinador de júnior, botou ele de centroavante. Levou para as seleções. O Gilmar Rinaldi, que trabalhou com o Edmundo na ocasião. Não gostei da história, não gostei, mas tudo bem. Aquele pode ouvir, não gosto dele. O Gilmar Rinaldi levou o Juan, levou o Adriano, levou o Reinaldo. Sempre Flamengo. Tem que ser a base, gente. A base que manda. Eu continuo dizendo até hoje isso. Você sabe quanto é que o Flamengo teve de dinheiro nos últimos 3 anos da base? Se não for o número certo, apareceu. 420 milhões. Vinícius Júnior, Jorge, Samir, Viseu, Paquetá, deve ter mais alguém. Craque o Flamengo faz em casa. Vende, tudo bem. Perfeito para vender e para jogar. Quando fui comunicado em minha casa às 7 horas da manhã, eu acordo cedo, que o que estava acontecendo, eu não acreditei. Comecei a chorar, é sincero. Eu estava me preparando para ir para lá. Os meus filhos, Ronaldo, que você conhece, Jorginho, foram telefonar e foram para e me impediram de ir. Me impediram, você não vai. Ele sabe que vai. Me afetou muito. Me afetou uma tragédia que me afetou. Evidente que afetou muito mais os pais, os parentes, o próprio garoto, claro. Mas a mim me afetou bastante, que é uma coisa inesperada. Esse sonho é interrompido de uma maneira trágica, terrível, inesquecível, lamentavelmente. Já sugeri até que fosse feito um memorial ao clube, é provável que seja feito, uma memória, uma lembrança dos que se foram e que deve ficar na memória eternamente. O que aconteceu foi lamentável, mas Deus vai recuperar. O sonho tem que continuar. O Flamengo vai, com certeza, vai continuar apoiando, vai acompanhando, acrescentando, os cuidados serão maiores. Enfim, tudo vai ser feito para que o sonho consiga. Ele possa realmente realizar o seu sonho maior, jogar pelo clube que ele ama. De algumas formas, um homem que amou muito o Flamengo, vou chorar. Se dedicou muito ao Flamengo, lembrar que mantive o Zico, o maior juiz da história. Que eu fui o autor da base, do centro de treinamento, e por aí já basta. Amigo do Márcio Braga, de quem eu gosto muito, e de Gilberto Cardoso. O Flamengo fez amigos para mim. Muitos fizeram inimizade, eu não faço inimizade, faço amizade. Aqui é um clube para fazer amizade. Fazer e cultivar essas amizades. Eu cultivo as amizades. Sou uma pessoa assim. O Flamengo é isso para mim. Vir aqui ao Flamengo, quando eu venho aqui mesmo, eu choro. Na entrada, quando me chamo presidente, eu me emociono. O que é natural. O que é um legado que eu estou deixando na minha vida. É isso. Obrigado. Eu agradeço a você. Uma vez Flamengo, sempre Flamengo. Flamengo sempre eu hei de ser. É o meu maior prazer vê-lo brilhar, seja na terra, seja no mar. Vencer, vencer, vencer. Uma vez Flamengo, Flamengo até morrer. Me arrebata, ele me mata, me maltrata, me arrebata, que emoção do coração.